E aí galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal Mio Podcast. Se inscrevam no canal, deixem o seu like, compartilhem, comentem, ativem o sininho das notificações. Tema do nosso vídeo de hoje: Moluscos Aprofundamentos. O corpo de um molusco ele compõe-se de três partes: cabeça, onde estão localizadas as estruturas sensoriais, pé, que é uma massa musculosa cujas funções podem variar nos diversos grupos. Exemplo, nos gastrópodes, locomoção; nos cefalópodes, nadar, caminhar, capturar, etc. Nos bivalves, permite cavar e fixar este pé. Massa visceral ou saco visceral corresponde ao conjunto de órgãos internos do animal. Revestimento. Em muitos moluscos, a massa visceral se prolonga e forma uma dobra na pele chamada de manto ou prega palial, ou apenas palio. O espaço entre o manto e a parede do corpo recebe o nome de cavidade do manto, onde se localizam as estruturas especializadas para a respiração, tais como brânquias nos seres aquáticos, pulmões nos terrestres, e o manto constitui células secretoras responsáveis pela formação da concha, que é dividida em três camadas: nacarada ou perolada, mais interna; prismática, média, sendo a mais espessa; e camada orgânica ou periostraco, que protege o calcário da concha de ser dissolvido. Rádula. Não existe nos bivalves. É uma forma de fita com pequenos dentes quitinosos e possui movimentos de vai e vem. No estômago, existe ainda o chamado estilete cristalino, que é uma estrutura cilíndrica, gelatinosa, que apresenta movimentos de rotação de correntes do batimento de cílios e do seco gástrico. Ao girar, o estilete cristalino atrita uma de suas extremidades em uma placa quitinosa do teto do estômago, havendo assim liberação de algumas enzimas digestivas. Os moluscos possuem coração e vasos sanguíneos. A circulação do sangue, com exceção dos polvos e lulas, é do tipo aberta. Após a oxigenação feita nas brânquias ou nos pulmões, o conteúdo sanguíneo é transportado através de vasos até o coração. De lá, é distribuído para as demais partes do corpo. Ao sair do coração, o conteúdo sanguíneo é transportado através de vasos que terminam em espaços conhecidos como lacunas sanguíneas ou hemocelas, hemoceles. Após a oxigenação dos tecidos, todo o sangue retorna a outros vasos, que o conduzirão até as brânquias ou pulmões, onde será oxigenado, reiniciando o ciclo. Acontece na seguinte sequência: coração, artérias, lacunas ou hemoceles, veias, coração. Presença de brânquias nos aquáticos e pulmões nos terrestres. Nestes órgãos, o oxigênio presente no meio é absorvido pelo sangue e o gás carbônico é lançado no sangue e eliminado para o meio. Existem também algumas espécies, poucas, de moluscos gastrópodes que possuem respiração feita através da superfície da pele, respiração conhecida como cutânea. Sistema nervoso e sensorial. Nos moluscos, ele é formado por pares de gânglios ligados entre si por cordões nervosos, sendo o gânglio cerebral mais desenvolvido, especialmente nos polvos e lulas. Na cabeça, presença de cerebroides, gânglios; no pé, gânglios pedais; e na massa visceral, a presença de gânglios viscerais.
Em relação ao sistema nervoso, sistema sensorial, bastante variado. Observe, nos bivalves temos células fotorreceptoras, capazes de capturar estímulos luminosos. Quimiorreceptora, capazes de capturar estímulos químicos. Terminações nervosas no manto, capazes de perceber toque e pressão. Em alguns gastrópodes e nos cefalópodes existem olhos bem desenvolvidos, dotados de um elemento conhecido como cristalino. Representantes dos moluscos na natureza. Classe monoplacófora. Vivem em grandes profundidades, possuem apenas uma concha em forma de placa. São filtradores. O exemplo é esse animal que você observa, chamado neopilina. Classe poliplacófora ou anfineura. São indivíduos que possuem uma concha formada por 8 placas ou valvas, encaixadas uma sobre a outra. São marinhos de águas rasas. Exemplo, quitons. Classe escafópoda. Exclusivamente marinhos, vivem enterrados na areia e possuem forma de dente de marfim de elefante. Possuem também tentáculos, os quais capturam micro-organismos. Exemplo, dentalium. Principoda. É em forma de machado. É o significado da palavra, do termo. Ou também bivalve, que significa duas conchas articuladas. Marinhos e de água doce. Existem indivíduos que vivem presos a rochas e raízes, ostras, e outros que vivem enterrados na areia, sururu. Outro exemplo é o teredo, um parasita de tronco de árvores. Gastrópoda. Estômago é o que significa a palavra. A massa visceral localiza-se diretamente sobre o grande pé musculoso. Vivem na água, doce ou salgada, e também ambientes terrestres. A maioria possui conchas, exceto as lesmas. Em alguns gastrópodes, a respiração é cutânea. Classe cefalópoda. Vivem exclusivamente no mar. Alguns, como as lulas, têm concha interna. Outros, como os polvos, não possuem conchas. E outros, como o náutilus, possuem concha externa, dividida em várias câmaras. A cabeça é diretamente ligada ao pé. É o significado da palavra cefalópoda. Apresentam na epiderme células denominadas de cromatóforos, que lhes permite mudar de cor e se camuflar. Apresentam também mecanismos de defesa, como a produção de uma tinta escura produzida na região anterior do corpo. Locomoção. As lulas locomovem-se por jatopropulsão. Os polvos. Esse mecanismo só é utilizado em momentos de situações reais de perigo para o animal. Galera, e este foi o nosso vídeo de hoje, Moluscos Aprofundamentos, aqui no nosso canal Biopodcast. Se você gostou, deixe o seu like, compartilhe, comente, se inscreva no canal Biopodcast e até o nosso próximo vídeo.